E a Nusa Silva pediu, na verdade, né, que eu falasse sobre válvulas e seus problemas. E a Silvânia Souza pediu que eu falasse sobre sopro. Ela perguntou assim: sopro se adquire ou se nasce com ele? Como as coisas têm muito a ver aqui, válvulas cardíacas e sopro cardíaco, eu vou falar disso junto. Então eu vou acabar respondendo as duas perguntas numa fala só. Dentro do coração da gente tem 4 válvulas principais. A função básica dessas válvulas é fazer com que o sangue circule no sentido correto, no sentido adequado, para que, a partir dali do coração, ele vá para 2 grandes locais importantes. O primeiro, o corpo inteiro, cabeça, braços, pernas, órgãos do abdômen e também, ao mesmo tempo, para os pulmões. Então, na hora que as válvulas estão funcionando bem, o sangue passa no sentido, não volta, passa no sentido e não volta. O sangue passa no sentido e não volta. Então, essa maneira de funcionar do coração, ela serve exatamente para que não tenha nenhum tipo de problema, nenhum tipo de defeito e as coisas funcionem na mais perfeita ordem. Então, as válvulas do coração, basicamente, elas servem para isso. Imagina que minhas 2 mãos aqui são uma válvula e o sangue passa nesse sentido aqui. Então, tá aqui as válvulas, o sangue passa, ela abre para o sangue passar e ela fecha para o sangue não voltar. Tá? Então, basicamente, isso que acontece na circulação dentro do coração, e quem controla esse fluxo de sangue ali dentro certinho são as válvulas do coração. Então, agora você já sabe como é que as válvulas do coração funcionam de maneira normal. Abrem, fecham, tem 4 principais. 2 na parte, separando a parte de cima da parte de baixo do coração, e 2 separando o coração do corpo e o coração dos pulmões. Beleza, então agora você já aprendeu como funciona normal. E aí, respondendo a pergunta da Nusa Silva, os problemas das válvulas. Qualquer falha de funcionamento que impeça ou é uma válvula do coração abrir corretamente ou de fechar corretamente, vai determinar um problema no funcionamento dessas válvulas, consequentemente na passagem do sangue e consequentemente no funcionamento do coração. Aí você pode me perguntar, então qualquer grau de problema, qualquer alteração que aparecer numa válvula do coração dessa, significa uma doença grave? Não, não significa. Porque aí existem vários graus de lesão que podem ocorrer nas válvulas do coração. A alteração de uma válvula como essa pode ser leve a moderada, pode ser moderada, moderada a grave e grave. Em geral, só começa a aparecer algum sintoma mais sério quando uma alteração de uma válvula cardíaca dessa ela é moderada a grave, ou mesmo grave. Porém, aí vem a pergunta, respondendo a pergunta da Silvânia Souza, um sopro cardíaco pode aparecer no exame quando a gente coloca lá o estetoscópio. Imagina o estetoscópio como se fosse isso aqui, a gente coloca lá no peito do paciente, a gente ouve, ausculta o coração, e nessa ausculta a gente espera de forma normal ouvir os sons normais do coração. Tum-tá, tum-tá, tum-tá. Som normal do coração. Porém, se a gente ausculta, quando coloca o aparelhinho lá, no peito do paciente, um som parecido com um sopro, e aí o nome da alteração ao exame físico chama sopro, porque realmente parece um sopro. Quando a gente ausculta, a gente não ouve um tum-tá, tum-tá. A gente ouve algo parecido com tá, tá, tá. E aí, veja só, por que o som não sai um tum-tá da válvula funcionando normal? Tum-tá, tum-tá, tum-tá. Porque a passagem difícil do sangue por uma válvula como essa gera uma turbulência na passagem. Sabe quando você está regando o jardim e coloca o dedo na ponta da mangueira? Você não ouve o som do jato forte saindo? Se você deixar a mangueira aberta, solta, a água vai sair direto por ali e você só vai ouvir o barulho praticamente da água batendo no chão ou na planta. Mas se você puser o dedo na ponta da mangueira, você vai ouvir o som do jato da água indo mais longe. Então, você imagina, se tem uma válvula que o sangue teria que passar aqui por ela, de forma completa, e não está passando de forma fácil, porque a válvula está estreitinha, o sangue tem que passar por aqui, mas ele passa com dificuldade, é como se fosse
a água querendo passar na ponta da mangueira e você está com o dedo, entende? Ali segurando. Então o jato vai passar mais forte e vai emitir um som. E esse som a gente ausculta com o estetoscópio quando vai examinar o paciente e coloca lá o aparelhinho no peito do paciente. Então, essa é uma das principais maneiras de a gente entender o que é um sopro cardíaco. Se você compreendeu a outra maneira de existir um sopro cardíaco, é quando, ao invés de o sangue estar tendo dificuldade para passar por uma válvula cardíaca, imagina mais uma vez que as minhas mãos aqui são uma válvula do coração, então o sangue está passando por aqui, a válvula está estreitinha, tem dificuldade de passar, houve um sopro na ausculta, beleza. A outra maneira é quando, ao invés da válvula fechar, o sangue passou, ao invés da válvula fechar, ela não só não fecha, como ela vaza. Então pensa comigo aqui, o sangue passa, a válvula uma das válvulas do coração, ou mais de uma, deve fechar, e ao invés de além de não fechar, ela vaza para trás. Isso também pode causar um sopro cardíaco. Compreende? Por quê? Por duas razões. Vamos lá. A primeira, pelo simples fato do sangue estar andando de ré, digamos assim, dentro do coração, num sentido que ele não deveria estar andando, tá? Ele simplesmente volta, passa dentro do coração, mas volta quando não deveria voltar. Isso por si só já pode causar um sopro, porém, pode ter um sopro também, porque na hora que o coração, pensa comigo, o coração enche, aí ele bate, a válvula abre e o sangue sai do coração. Na hora que eu falo para você que uma válvula está com defeito e o sangue passa, mas ele volta para dentro do coração de novo, então o coração vai encher, porque ele já enche naturalmente mesmo, para dar a próxima batida e bombear, e ele vai encher mais ainda, porque ele vai estar recebendo sangue que vazou, entre aspas, da última batida. Então ele vai encher muito mais do que ele deveria, concorda? Ele vai encher porque ele já enche normalmente para a próxima batida, e ele vai encher mais ainda porque está tendo um vazamento por um defeito de uma válvula. É por essa razão que quando alguém não ausculta um sopro no paciente no momento adequado da vida, esse paciente pode perder a chance de ter um diagnóstico, de descobrir um problema cardíaco logo no início da vida, na adolescência ou mesmo na infância, e aí o coração, nessa brincadeira que eu falei aqui, o coração encher cada vez mais a cada batida, em um mês, isso não faz diferença em muitos casos. Em um ano, talvez não faça diferença, mas muitas vezes a pessoa cresce com problema cardíaco, que fica grave, precisa operar, aí vem para mim, não para cuidar e evitar, mas vem para mim para operar. E eu, quando eu vejo isso, sinto frustração pelo sistema todo de saúde. Muitas vezes é uma doença que você poderia ter evitado que ela chegasse naquele ponto de cirurgia com a simples ausculta cardíaca, lá no começo da vida, ou no momento adequado.